Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Para quem não me conhece, o meu nome é Arnaldo. Eu quero agradecer a você que tem aí assistido os nossos vídeos. Também quero dizer que se for a primeira vez que você está aqui no canal, que você se inscreva, que você comente. Não esquece de dar aquele joinha, isso ajuda bastante o nosso canal. Eu tenho observado que a gente tem bastante views aí nos vídeos, mas tem pouco joinha. Então estou pedindo aqui mais uma vez que você deixa aí o seu joinha assim que você estiver assistindo os vídeos. Bom, o vídeo de hoje, um vídeo sobre gameplay, e o joguinho escolhido é esse daí, o Private Eye, um jogo bem interessante. A história do jogo basicamente é que você é um detetive e você tem aí cinco casos para resolver, né? E cada um tem o seu tempo aí pré-determinado. Esses cinco casos aí são as fases do jogo que você consegue selecionar também usando as chaves aí do console. Eu vou jogar a primeira fase aqui, porque também a primeira fase é a primeira que eu lembro. É um jogo que basicamente você tem que fuçar muito na tela para você descobrir aonde está os mapas, aonde está cada item, porque basicamente é assim. Você na primeira fase você procura onde está o dinheiro. Né, você vê aí no canto superior da tela aí na direito aí tem ali um cifrãozinho, né? Então você pegou o dinheiro, localizou onde ele está, você tem que levar para o banco. Feito isso, você vai procurar onde está a arma, né? Achou a arma, você tem que levar na loja de armas, né? Achou o ladrão, tem que levar aí no departamento de polícia. Então basicamente é isso. Você tem um tempo aí pré-estabelecido para fazer toda essa parte aí do jogo. Então comente aí se você conhecia essa história, se você não conhecia, se é a primeira vez que você está vendo esse jogo. Eu tenho lembrança de jogar muito esse jogo quando era mais novo, né? Vai fazer um bom tempo que eu não jogo e eu estava lembrando esses dias aqui, eu falei, vou fazer uma gameplay dele, porque às vezes é um jogo que tem um enredo legal, uma história legal e ele não é tão explorado. E como às vezes as pessoas não sabem o que fazer no jogo, o jogo parece que é meio sem sentido, mas tem sim um sentido, né? Bem claro. Então a gente vai jogar a primeira fase aqui, vamos ver como é que eu me saio. Faz muito tempo que eu não jogo, né? Deixa eu iniciar aqui direitinho. Então tá aqui, a gente já começa aqui do lado da uma delegacia, né? Eu vou ir para a esquerda, olha só. Então aqui na segunda tela aqui, ó, eu já pego ali, aqui na terceira eu entro. Aí eu vou aqui para a direita. Olha só, tomando cuidado aí, desviando, né, dos bichos aí, ó. Aí aqui, ó, a gente já pega, pode ver que tem um tipo de uma barreira ali, você não consegue passar. Eu não vou ficar enrolando muito pro tempo não acabar. Então a gente vai voltando. Nós vamos voltar, voltar. Porque a ideia aqui é devolver, ó, aqui é a loja de armas, tá vendo? Né? Na verdade eu tenho que entrar ali e voltar aqui para dentro aqui, ó. Isso. E aí a gente vem pra cá, ó. Nós vamos devolver lá no banco. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo aí. Passa a polícia, né? Toma cuidado aqui, porque agora vai começar a ficar mais difícil. Estão jogando vaso, né? Em alguns casos aí cai tijolo. Então a gente vai com cuidado, ó. Então devolvemos aqui no banco a primeira fase aí, passamos, né? Vamos tomar cuidado aqui. A gente continua indo pra frente, ó. Agora vem passarinho. É o ratinho, olha só. Tomar cuidado com esse carinha aí, ele atira que nem uma faca, tá vendo? Ó, essa faca não pode pegar em você, principalmente se você pegou a arma. A arma a gente vai pegar aqui, ó. Pegamos a arma, né? Se o carinha da faca aí te atira, eu vou deixar acertar pra ver o que acontece. Você perde a arma, você tem que voltar lá e você já não tem muito tempo, né? Olha só, peguei aqui, então tem que tomar cuidado, ó. Não deixar o carrinho encostar na arma aí. Tomar cuidado com isso, porque senão você vai ter que voltar toda a tela. Então aqui a gente vai voltar a tela. Vamos passar na frente do banco de novo. Né, ó, passamos aí na frente do banco. Tomando cuidado aqui para não encostar ali, senão todo o tempo que você passou ali você perdeu com isso. Eu pensei que o hidrante ali era alguma coisa. Ó, tomar cuidado com o piche. Aí aqui a gente entra. Entrou? Aqui é muito cuidado. A gente tem que vir aqui para a direita. Tomar cuidado aqui, ó, com o carinha. Porque, ó lá. Conseguimos, né? Então agora a gente volta. Notem que ele atira mais rápido. Ainda tem tempo aí, vamos tomar cuidado. Ainda dá tempo de passar. Eu vou ter que voltar depois aí nessa entrada aí. A gente vai pegar aqui o ladrão. Ó. O ladrão tem um chapéu diferente, ó. Pegamos ele, acontece o mesmo. Se você levar um tiro disso daí, você tem que voltar para pegar o ladrão novamente. Entrou aqui, ó. A gente já sai aqui num lugar conhecido, ó, vindo para cá.
Departamento de Polícia. Então, basicamente é isso. Passamos aqui a primeira fase, né? Então, é, no caso, o primeiro enigma aqui é solucionado, né? Ele está embutido aí com várias outras situações. A questão do dinheiro, a questão da arma, né? Essa questão aí do ladrão, você trazer aqui para a polícia, né? Para selecionar as outras fases, você tem que ir na chave select, né? Ó, aqui então, no caso, tem um vaso, né? Ó, lá um tipo de um colar, um diamante, né? Eu não sei o que, que é isso. Às vezes a gente tem que ficar analisando muito para entender o que, que é, né? Aqui no caso, prendeu o ladrão de novo, né? Então aqui você seleciona os itens, né, que você vai precisar. E notem que o tempo ali também muda, ó. Aqui nesse caso aqui ele te dá ali, ó, né, 10 segundos, né, 10 minutos, ó, 20 minutos, 3 minutos, 2 minutos, né? Então varia aí conforme a dificuldade, né? Agora sim, eu tenho muita lembrança, né, do 1. No 2 aqui faz muito tempo, eu não sei nem para que lado que a gente tem que ir, né? Vamos tentar aqui, eu vou fazer mais ou menos a mesma coisa, né? Olha só. Embora eu acho que a gente teria que ir para pro lado direito. Eu tô vindo aqui pro lado esquerdo, aqui o ladrãozinho com o chapéu ali, ó, né? Provavelmente a gente vai ter que pegar ele também, né? Porque dá o entender, ó, por aqui não vai. Então era para direita mesmo. Dá o entender que é ele que deve ter sumido com o vaso, né? Então a gente já sabe que ele tá aí, ó. Então o jogo é muito disso, né? Você, no caso, aprender, né, onde estão as coisas, né? Se posicionar na tela para você poder estar jogando, né? Isso que é interessante. Eu vou passar para frente, ó. Então para frente tem o departamento de polícia. Na mesma tela a gente consegue pegar o ladrão e trazer para o departamento de polícia. Mas é claro que ele tem o tempo certo dele fazer isso, né? Então vamos ver aqui. Tem mais uma outra entrada ali. Aonde tem essas interrogações aparecendo aí, eu vou pegar. Ó, aqui tem mais uma. Eu acho que é por aqui mesmo, pra frente. Mais outra passagem. O jogo é meio que randômico, ó. Então nesse ponto aqui tá aí, né? Eu vou entrar aqui, vamos ver, ó, aqui não entra. Agora a gente tem que achar o local, né, que a gente vai depositar, levar esse vaso. No caso deve ser um museu, né? Mas faz muito tempo mesmo que eu não jogo esse jogo. Comente aí. Ó, aqui ele não entra também. Pra frente a gente não ia, então tem que voltar mesmo para esses lados de cá. Tô tomando cuidado aqui, mas tô levando umas pauladas aí. É, 16 segundos, a gente acha que não vai conseguir chegar a tempo. Aqui entra, também não entra. A gente não vai conseguir chegar a tempo. Não é aqui, né? Se fosse ele já mostraria. Eu vou tentar jogar de novo essa segunda fase, agora que a gente sabe que é tudo para a direita, né? Só para mais mostrar como é mesmo o jogo, né? Deixa eu selecionar aqui a segunda fase de novo. Então a gente vai seguir para cá, tomando cuidado aí com os obstáculos, né? Deixa eu aproveitar e pegar ali, porque eu nunca sei qual que é, né? Mas pelo que eu entendi, é lá no final. Então aí não entra. Aqui tem mais um. Aí vira floresta, tem mais esse. Então é assim, o jogo basicamente é isso, né? Você ir memorizando as telas que você passou. Ó, eu vou seguir pra frente, porque pode ser que seja pra frente. Aqui tem uma entrada, ele entra, entra. Saiu no mesmo, acho que no mesmo lugar, ó, pra cá não vai. Eu vou retornar aqui, vamos ver o que acontece. Talvez a gente chegue em algum lugar que seja para depositar esse vaso. Então o jogo é isso, a gente tem que sair cavando, procurando para encontrar o local correto, né? Mas aí cada um, né, vai jogando aí, vai vendo o que é o mais interessante, né? Você vai comentando aí, comente aí para nós aí o que você acha dessa situação, se você já jogou, se você já ficou meio perdido. Eu tô aqui falando e não consigo prestar muita atenção aqui no que é, né? Mas é bem interessante o jogo. Olha, eu acho que a gente fez algum caminho meio que errado, né? Não é por aqui. Aqui também não é. Ali o ladrãozinho. Vamos ver se a gente consegue passar, né? Eu tô levando só paulada aqui. É, pra cá não é, tá vendo? Então,
A gente pega, provavelmente quando vai todo lá para frente, né, em vez de entrar naquela floresta lá, continuaria indo mais para frente, né? Bom, joguem aí, comente se vocês conseguiram passar a segunda fase, né? Se for possível fazer um videozinho para mostrar pra gente aí, é bem interessante. Esse é o jogo escolhido, então, amigos, Private Eil, né? Um jogo bem interessante. Eu vou deixar na descrição aqui deste vídeo aqui a historinha, né, resumida, né? Mas basicamente é isso, né? Você é um detetive e você tem aí cinco casos aí para solucionar num determinado tempo, né? O primeiro é o mais fácil, eu já resolvi aí. Fica a dica, né? Se você não sabia o que tinha que fazer, agora fica bem mais simples. Não esqueça de compartilhar, não esqueça de comentar, não esqueça de dar aquele joinha e até o próximo vídeo.